Quando aparece isso, Tichinha, é porque tá chegando os Pixie Buns. Vamos ver então, Pixie Buns nessa segunda partida entre Cade e CNB, 1-0 pro time da Cade, uma nova Cade, jogando de uma maneira muito diferente, né, sabendo, como o Melon falou, jogar League of Legends, sair, pegar os objetivos, foi precisa quando precisava ser precisa, recuou quando precisava recuar, então foi um grande jogo feito pela Cade. A Cade pode ter jogado diferente, mas a CNB jogou da mesma forma. De novo, pecando pelos mesmos pontos, né? Na questão de ser um time um pouco apático, de não conseguir criar tanto como o Melão até analisou ali, muito bem analisado por ele, por sinal. Então, vamos ver se muda a CNB para a segunda partida. Os bans foram de Zyra e Graves e já a mudou, CNB, né? Bunny LeBlanc. Já mudou então esse ban do Graves, né? Até porque agora Cade é o lado azul. E da Zyra. Exato, eles não querem garantir, por exemplo, não, vão garantir um campeão X e não querem deixar Graves provavelmente para a equipe da CNB. É Rengar, hein? É Rengar, tô bom. Lock Rengar sem passar. Sem passar, vamos lá. O Shen agora é o último ban da Cade. A equipe da CNB agora tem que banir o último, fazer seu último ban, né? Já tirou o Jayce. E como você falou, tia, se passar, pode ser sim uma escolha. Ó, Varus, eu ia falar agora Varus, tem o Rengar, Jin então. Também. Pode ser o Jin, Rengar. Tem muita coisa aberta, essa é a verdade. Tem Malzahar. Apesar que Malzahar. Foi banido a partida passada, né? Pelo time da CNB. Mas agora ainda é uma escolha muito poderosa, mas como primeira escolha eu acho um pouco demais. E agora o Kha'Zix vai... Kha'Zix fechado. O Revolta vai de novo na escolha do Kha'Zix, então, se sentindo confortável com esse pique. 10, tá aí o Kha'Zix, 52%, né? 10 vitórias e 9 derrotas, 7 bans. É um campeão que... Ele é muito forte pro 1x1, porque ele abusa bastante de um alvo isolado, um alvo sozinho ali. Mas pra garantir objetivos também ele é muito forte, porque ele pode combar, né, o dano do Q com o dano do golpear. E o Revolta já demonstrou muito do potencial do Kha'Zix na partida passada. A CNB volta com Karma, que foi banida pela própria CNB na partida passada. E Jin, pelo que parece, falta 20 segundos ali, então... Uma dupla muito forte para a roda inferior. Uma boa volta, convenhamos, né? Do que estava aí para garantir nessa primeira volta, né? Então, Karma geralmente, né? Nunca dá para confirmar, mas a maioria, né? 90% das vezes é realmente como suporte, mas vai, né? Uhum. Que apronta aí como campeã da rota do meio. Nós vemos o Kami utilizar na rota do meio aqui no CBLOL, então não dá para descartar nunca essa opção, mas a gente fala e de novo que a Karma. Ela é bem focada para suporte. Bom, se vira então de novo para o Eza. Garantindo um pique, pelo detalhe, jeito, confortável. O último pra jogo ele. Foi a primeira vitória de se vira então no CBLOL. Lembrando que ela apareceu esse final de semana. Foi essas quatro agora, né? E quinta pela Cade Stars dessa vez. Todas neste final de semana. A Sivir ganhando muita força nesse 7.4 com essas respostas contra Jin, Varus e esses campeões de longa distância aí. Temos um Renekton de novo na mão do Young. A Cade, por enquanto, não muda nada. Vai ter que mudar a Zyra, porque ela tá banida ali, né? Mas de resto não vem mudando nada. Olha, Tinha, parece que vai ser Rek'Sai. Voltamos aqui a frisar. Tem o Rengar aberto, que seria uma opção também muito poderosa. E ajudaria muito, de repente, na ideia de composição que a CNB tá montando. Mas que nada. Eles confirmam realmente a Rek'Sai. Acho que agora faz um pouco mais de sentido essa Rek'Sai. Vamos ver se vai ser, de novo, o único tanque do time da CNB. Mas Elise apareceu bastante durante esse fim de semana. É que assim, né? O time da Cade já garantiu o Renekton no topo, né? E o Nautilus ainda tá aberto. Pode ser a escolha pra CNB. Pode ser uma grande escolha pra eles. Já sabendo disso, então a Rek'Sai entra um pouco mais com sentido do que na partida passada aqui pro time da CNB. Ban de Tankente, então. Então a Cade não vai poder repetir a mesma composição. 20 segundos agora pra Cade fazer o seu quarto ban. Exato, né? Lembrando que a própria Cade pode pegar o Nautilus e colocar suporte, né? A gente já viu hoje, né? Então, nunca descartar também essa possibilidade. Zed é o quarto ban da Cade Stars. Último agora pra equipe da CNB em 23 segundos. Curioso que a Cade deixou, né, então, suporte e meio, né? Como duas últimas escolhas. Não é tão comum, mas acaba sendo aqui a escolha da Cade. Enquanto que a CNB fez o padrão, né? Topo e meio, sempre, né, acreditando que essa Karma é suporte, então topo e meio são as últimas opções pra CNB. A Cade deu uma prioridade pro Renekton, né? Nessa primeira rotação de picks. Então... De repente, até com a preocupação do Lep pegar o Renekton. Sim, ou a CNB banir. Lógico, o Young ainda tinha o Rumble pra escolher, poderia jogar de Rumble, ele é um bom jogador de Rumble. O Lep ainda pode voltar ali com o Rumble também. Echo banido, Syndra banida também, a Thalia tá aberta, Cassiopeia, o Rumble, a Orianna, a Ahri, tem muito. Ryze passa reto agora, que foi banido no primeiro jogo. Takeshi joga de Ryze, de novo joga de Ryze, mas principalmente Takeshi. Olha, principal pode... campeão do Takeshi do CBLOL. Jogou. Tanto que é a prioridade agora, né? Pegado. Gosto do Ryze, né? Ele traz uma mobilidade com o ultimate pra levar o time, pra levar só um jogador, levar essa Rek'Sai. Ele é muito forte nisso, ele limpa um da de minions até de maneira ok ali com o seu combo, né? De E, Q. Então é um campeão bem forte pra essas trocas. Fora que, como a gente falou,
vem toda essa mobilidade que leva o time. Nami vencendo ali, mostrada pelo time da Cade. Gosto muito de Nami, Toboco, por conta do sustain que ela tem na rota. Ela não tem tanta pressão quanto a Karma. Ela não limpa onda de minions da maneira que a Karma limpa. Então essa pressão de wave, de onda de minions, ela não tem tanto. Mas ela tem o sustain, ela causa bastante dano, ela tem o controle de grupo, ela tem a benção que vai dar mais dano e lentidão pro AD Carry. Então eu gosto bastante de Nami se vira uma dupla bem forte pra rebater aí o escudo e o pouco da Karma. E a resposta no meio para o time da Cade, natural, né? Cassiopeia, que acaba sendo uma alternativa contra o Ryzen, né? Então agora a equipe da CNB, 14 segundos pra fazer a última escolha. Vamos ver se realmente pegam pra rota superior um tanque, né? E aí tentam ter um pouco mais de resistência nas lutas, ou se até repetem, né, o Rumble mesmo. E olha só, e a Fiora. Então, na verdade, agora eles optam por um speed push, né? É. A gente aproveita pra escutar o que a Cade tá falando. Vai chegar no ponto que eu não... Você vai chegar no ponto que eu não... Não, então, é só pra... Faz, não, a gente tem... faz as trocas, faz as trocas. A gente não pode isolar a Fiora, é isso que eu tô falando. Faz as trocas, quando ela estiver forte e tal. Cara, eu tô... Não, no comecinho tudo. Me dá... Então, esse jogo é muito bom TP atrás, tá? Preparar um TP atrás pra quando o Renekton ficar mais fraco que a Fiora, a gente dive a eles. Tá. Tá, última coisa que eu quero falar, lembra de reset. Se a cara consegue chegar no meio antes, fala. É. E última coisa... Muito preocupado então com a Fiora, já deu pra perceber que a Cade sabe que a Fiora vai vencer uma hora desse Renekton. Vamos escutar agora o que o time da CNB está falando. Limite pra ajudar o team, agora eles não têm o eco, eles não skipam a lane phase. Eles não tem TK também, okay? Mano. A gente, consegue, exato, agora, a gente, né, consegue fazer play nessa nave muito fácil, sim, também, sim, ok? Sim, sim. Se abrir a oportunidade, você só chama o Minerva e tenta setar uma play. Justo? Certo. Mas temos que jogar topside. Sim. Sim, eles vão tentar focar o Kha'Zix, o Ryze e a Fiora. Sim. 100%, ok? Então a CNB é muito preocupada com o foco em cima do Ryze e a Fiora, e deu pra ver o Woz até falando, vamos jogar topside, vamos jogar focado pra parte de cima do mapa. Então é isso aí, é mid top, foco nesse Ryze e nessa Fiora, faz com que eles cresçam, tem o duelista agora um pouco melhor, a Fiora pra bater, né, de frente com esse Renekton. Então preocupação total dos dois lados na Fiora. É, e é interessante lembrar que o Ryze, quando ele pega level 6, ele pode utilizar o seu ultimate sozinho, só ele vai, e ele chega por trás, por exemplo, desse Renekton. Então, olha o gank poderoso. Fiora e Ryze. E eventualmente pode aparecer a Rek'Sai. Então, não tem muito como fugir, né? Você vai ter que aceitar a morte. Como você falou, o jogo deve girar na rota superior. Vamos ver aqui os méritos do Yang, né? Se ele vai conseguir segurar essa pressão. Porque parece que todo o foco vai ser pra eliminar ele. É uma situação muito complicada, porque se ele for gankar toda hora por 2, 3 jogadores ali, fica difícil sair. Se você deixar uma Fiora 1 ou 2/0, de repente até já leva o jogo, né? E acaba garantindo um empate aí a CNB. E falando no jogo, começa então a partida Cade Stars 1, CNB 0. É isso mesmo, meu caro amigo. A Cade agora do lado azul, a CNB do lado vermelho. Vão saindo ali espalhados pelo mapa, muitos pings. Esse domínio de visão nível 1 é importantíssimo. Vamos ver quem vai colocar as sentinelas ali para ganhar essa informação. Lembrando que a Nami, né, a gente até explicou um pouco sobre ela, a questão da lane phase, etc. Mas também gosto muito da questão de disengage. Acho uma campeã realmente muito completa, sustain, desengage, controle de grupo. Gosto, principalmente level 6, que ela consegue, por exemplo, se o Jin ultar, ela pode ativar a onda onde o Jin tá parado. Isso, então, e cancela. Vai cancelar o ultimate eventualmente, porque o PBL vai ter que se mexer. É. E ela tem esse sustain onde ela se cura e ainda consegue machucar o adversário ali, né? Então, com o W dela. Então é muito forte. E na tela nós temos os talentos. De novo, o Minerva vem de Colosso. De novo, ele vai ser o tanque do time, né? Já que a Fiora tá ali de fervor. De resto, dois suportes que utilizam muito de escudo e cura, então precisam bastante de bônus nesse tipo de habilidade. Ímpeto para os dois jogadores da rota do meio e sede de sangue, mas da guerra para se vir. E toque ignio para o Jin, então nenhuma grande novidade na escolha desse AD Carry. É, só confirma que a rota superior deve ser de duelo. Fervor para tudo quanto é lado, exato, né? Exato, o Yang vai tentar ali... No começo do jogo ele até consegue trocar um pouco melhor contra essa Fiora, mas quanto mais o jogo se estender, a Fiora vai conseguir se impor na partida, pelo menos seguir o natural, né? Enquanto isso, rotação na tela e aquela história, né? Quando o resultado da primeira partida influencia na torcida, demais, né? E a Cade venceu o primeiro jogo, foi 51-49 antes, agora 73-27. É, agora conseguindo uma grande vantagem ali. O Minerva vai pegar o level 2 ali nas Aquaminas menores, vai deixar, só puxa ele pro mato e vai conseguir fazer a Aquamina maior, então um começo tranquilo pra ele. O Revolta já pegou o level 2 fazendo um bônus azul e agora faz os lobos, vai pra parte de baixo do mapa. Lá na rota inferior, uma pressão do PBO e do Oz nesse level 1. É o dano da Karma atrapalha demais junto com o dano do Jin a longa distância. Enquanto isso, o jogo agora pausado. Daqui a pouquinho então a gente volta com a partida. Então, recapitulando um pouco da tabela do campeonato, né? Como que tá acontecendo agora? Por enquanto, ok, 1-0 pra Cade, né? E as possibilidades. Supondo que a Cade feche a série, olha só como chegamos na última semana. A gente até falou que a CNB ainda pode cair, então sim, vale explicar, né?
Kabum vai pegar a INTZ, Kabum tem que ganhar. CNB e Kino, confronto direto pela permanência, então aqui no ganha, então lógico, deixa o CNB pra trás. E aí, no domingo, Remo Brave e Pen, Remo Brave tem que ganhar. O que consola... São os resultados pra caso a CNB pra perca CNB agora... Pra CNB ter agora, ser rebaixada direto. Certo. É difícil, é complicado, são adversários muito fortes, né? Pô, Kabum vai pegar a INTZ, que dependendo dos resultados, ainda pode terminar em primeiro lugar nessa fase regular. Própria Pen, muito forte ainda também, vai pegar um Remo Brave um pouco fragilizado após empate com a Kabum. Então, assim, existe a possibilidade, mas realmente é bastante difícil. É, porque no momento, ó, Red com 16, INTZ com 13, PEN com 11, se a Cade vencer, vai a 10. Aí ficariam os quatro últimos. CNB com 5, OPK com 4, Kabum com 4 e Remo Brave com 2. Com 3, né? É, com 3, desculpa, é que foi um empate isso. Então, você tem tá dois pontos separando os quatro últimos colocados. Então, como você disse, é uma última rodada que tudo pode acontecer, claro. Tem confrontos ali que você pode dar, por exemplo, PEN e Remo. A PEN é a franca favorita pro confronto, pra vencer. INTZ e Kabum, INTZ é a favorita. É a favorita mesmo, porque a INTZ ainda briga pela liderança, como você falou. A Cade vai jogar contra... A Red vai jogar contra a Cade. Então é um confronto que a Cade pode claramente conseguir um 2-0. E se a INTZ vencer, conseguir pelo desempate ali, ficar à frente da Red. Então, você tem ainda muita coisa que essa tabela pode mudar. Não tem nada cravado no final dessa série. Só, pessoal, entendeu? Pausa, problema no áudio do Revolta. Daqui a pouquinho, então, vamos voltar com a partida. Roubou até o áudio, Revolta. É complicado, né? Ele gosta de roubar as coisas, né? Mas vamos, daqui a pouco ele deve devolver aí e solucionar o problema. E outra coisa interessante é que justamente o confronto direto desses quatro times é CNB e Kino, né? Então, por exemplo, se a Kino... Vamos supor, né, que realmente concretize aqui a vitória da Cade, né? Aí a Kino vai para uma disputa com a CNB de permanência no CBLOL sem série de promoção. Sempre lembrando, o quinto colocado do CBLOL não vai pra semifinal, mas também não joga a série de promoção. Ele ganha a oportunidade de ficar no CBLOL e disputar o segundo split. Ele vai assistir a semifinal de casa e vai assistir a série de promoção de casa. Isso, ele ficou ali no meio termo. Porém, o sexto lugar tem que enfrentar um dos times do circuito desafiante numa série melhor de 5, e aí pode ser surpreendido e pode perder a vaga. Então, acho que se a CNB perder agora, a OPK vai ter uma semana aí de muito trabalho, a CNB também, porque vai ser um jogo da vida aí pros dois times. Exato. E se caso ocorrer o empate, né, caso a CNB agora vença o segundo jogo, aí vamos pra última semana, valendo justamente essa quarta vaga na semifinal, né? Cade Stars, como você já falou, pega Red Canids e a CNB pega Kino. É curioso que, assim, se empatar, quem tem o confronto mais difícil, na verdade, é a Cade. É, porque a Cade vai pegar a Red. Exato. Porém, a CNB vai ficar com 6 e a OPK com 4. Então a OPK ainda pode passar a CNB. Sim. Mesmo com o empate nessa série. E jogar a CNB pra sexto lugar. E aí a porque, CNB porque a OPK não passa a Cade se vencer a CNB. Exato. Que situação, meu, né? Meu Deus. Que situação. Isso é como a tabela do CBLOL está super disputada. É impressionante. O Unifol ainda tem briga por liderança. Sabe o que é engraçado? O último jogo da semana 7 é Cade Red. Então a gente tem que esperar até o último jogo pra poder saber tudo. O resultado da Cade e saber quem vai ficar em quarto, quinto ali no lugar. Que situação, meu. É o mais disputado de todos os tempos. Ah, não tem nem dúvidas. Nem dúvidas, né? Então muitas contas, calculadora aqui sendo utilizada. Os matemáticos agradecem porque esse é o momento que eles dão as caras aqui e tentam achar as soluções nessas tabelas do CBLOL. O pessoal em casa deve estar fazendo conta. Não, porque o time que eu torço vai pegar o outro semana que vem, já é vitória fácil, tudo mais. Pior que não dá pra garantir vitória fácil do CBLOL. A gente já viu tanta surpresa, tantos jogos que a gente achou que seria 2-0 ou 1-1 e acaba não sendo. Eu já diria nosso gigante Melão, né? Não tem mais bobo no LoL. É, e acho que em 2017 menos ainda, né? Não, 2017 bobo no LoL não é possível, né? Se existir, sai do CBLOL. Não tem por que ficar. Exato. Enquanto isso, voltamos pra partida do Revolta. Devolveu ali o fone a ele e agora pode escutar de novo. É isso aí. Revolta arrumado então o áudio. A pressão, né? Olha a dificuldade, né? Que você vai encontrando o Ezza e o Zirigdum. Mesmo com o Zirigdum tendo o sustain na Nami, ainda level 1, não cura tanto assim. Então fica complicado pra ele. E por isso, toma um pouco. Pegou o level 2 mais cedo. O PBO e o Oz e abusam bastante dessa pequena vantagem. Mas, debaixo da Toy, o Ezza vai farmando. Fica 9-9 na questão do farm ali. Então, nenhuma grande vantagem para o PBO. Começo de jogo muito tranquilo. Os dois caçadores terminando seus bônus, pegando level 3. Esperando o melhor espaço ali para um gank. Vamos ver se vai rolar esse gank ou se vai ser o Power Farm mesmo. Até o que o Melão comentou, né? O Minerva não apareceu tanto na primeira partida, né? Ele teve janelas de oportunidades em vários momentos, mas não apareceu. E com isso, as rotas da CNB não contaram, né? Com a sua ajuda pra tentar, às vezes, um abate ou forçar um feitiço do adversário pra que daqui a alguns minutos ele apareça de novo e tente a eliminação. E assim, principalmente no bot, a rota da CNB era boa pra gank, tinha uma Zyra. A Zyra na 1E, parava o tanquente, qualquer jogador ali
tá tempo da Rek'Sai chegar, dar um knock-up, né? Ter o prosseguimento da luz, então era uma lane gankável, digamos assim. Zyra, aprisionamento. Uhum. Chega a Rek'Sai, knock-up. O Jin usa o W, aprisionamento. Sim. É dali pra base. Sim. Só que, né, morto. Então, realmente, tinha muitas possibilidades de controle de grupo. Mas também é bom recapitular, né, que naquela primeira partida tinha muitas sentinelas da Cade se protegendo daquele gank, né, pela parede. Aqui nesse jogo, por enquanto, os dois caçadores não apareceram. É, o Revolta já fez os dois bônus rapidamente, né? Ele já tá ali com o bônus azul até acabou, porque foi o primeiro que ele fez. Revolta fez o vermelho agora, tá pela parte de cima do mapa. Revolta vai pegar o Gromp, deve pegar o level 4 também. Tá pela parte superior do mapa, que foi onde as duas equipes leram que vão ter mais trabalho, que vão dar mais foco pro seu jogo. Mas gankar a Fiora nesse momento não é uma tarefa também tão fácil e ela está perto da torre. Vamos ver se o Revolta tenta fazer isso. É, enquanto isso vai pra cima, né? O Rek'Sai do Minerva está próximo. Nossa, Toboco. Próxima, melhor dizendo, né? Senão o Kutinha vai me corrigir aqui. Rek'Sai. Enquanto isso, na rota inferior, o Zerguidum perde bastante vida com um mantra mais o quê? Acho que o Minerva ouviu o Kha'Zix. Foi pra cima. Foi pra cima agora, então tá chegando que volta flash defensivo do Lep. Só que também tem o Minerva chegando. Nossa, vai levantar os dois jogadores. A troca é intensa. Será que vai sair o First Blood? Lep ainda tenta se reposicionar. First Blood nas mãos do Yang. Perseguição do Minerva. Consegue o abate na sequência. Mas o Yang pode sair com double kill e double buff. Na verdade, termina o azul agora. Mas enfim, double kill do Yang. É, não, você não vai trocar contra um Kha'Zix e um Renekton. Você tinha uma Rek'Sai. Ela não tem tanto dano quanto o Kha'Zix, mesmo não tendo o alvo isolado ali. Já tinha menos vida o Lep nessa troca, então a CNB comprou o 2x2. Em vez de o Minerva aparecer e recuar, só pra salvar o Lep, eles quiseram comprar o 2x2. E nessa compra saiu um Renekton gigantesco com duas kills, bônus do vermelho. Era tudo que a Cade queria pra parar essa Fiora. E visivelmente mostraram que não reconheceram o confronto, porque a vantagem foi muito clara para a Cade Stars. Sim, tanto que o Revolta quase saiu vivo ainda, sim, né? E o Minerva ia ser eliminado pelo Lep Yang, desculpa, depois. Então, foi muito, muito bem jogado esse 2x2 pelo time da Cade, e a CNB vacila em comprar essa luta. E agora já é um Renekton 2/0. Vai que nossa, olha o Tinoz. Tem Fantasma e Flash, vamos esforçar pelo menos o Flash. Ok, um bom gank já do Zerikidum. Forçou os dois, tanto o Fantasma quanto o Flash ali. A impressão que eu tenho é que Tinoz usou o Fantasma um pouquinho, questão de milissegundos antes de aparecer o Zerikidum. E aí quando ele viu o Zerikidum, teve que gastar o Flash. Já era, foi quase ao mesmo tempo, né? Que ele viu que o Zerikidum tava chegando, o Fantasma, quando ele viu que o Fantasma não ia dar velocidade suficiente pra sair da bolha, ele decidiu utilizar o Flash, então, pelo menos pra sair com vida, que é muito importante. Primeiro roaming do Zerikidum, tentando atrapalhar a vida do Tinoz, e pode esperar que isso vai acontecer mais vezes, né? Porque é o estilo que a Cade tá colocando pra essa partida, e ainda uma Nami que chega forte com o controle de grupo, tem a onda, tem a bolha, então tá bem ali pra fazer esses ganks. É um suporte, mas também tem muitas ferramentas pra gankar, né? Então vai utilizando aí dessas ferramentas o Zerikidum. Enquanto isso, voltou pra base o Takeshi, pegou, lógico, a sua lágrima da deusa agora finalmente. De novo, já tinha voltado um pouco mais cedo, né? Justamente porque foi obrigado, né? Agora também tá ali com sua lágrima da deusa e catalisador. Até conseguiu fazer uma volta bastante forte. Sim, acho que é uma volta que dá vida e mana pra ele, que é o que precisa. Olha o Yang. Exato, vai pra cima, aproveita. Acabou o vermelho agora, né? Mas enfim, aproveita, porque ele tá na vantagem, né? Apesar, ó, level 7 agora. Olha os minions, são 60-37. Né, o Yang vai voltar com um item ali que ele já voltou com a bota fechada. Ele já fez a Tab Ninja fechada e ainda tem 900 de ouro guardado, né? Pra quase a vantagem toda que ele tem ali guardado pra poder utilizar. Isso que eu ia comentar, a vantagem que no momento tem o Yang não se reflete em itemização, porque é o que ele tá guardado, como você bem disse, né? Então, na verdade, agora é basicamente, lógico, os itens que ele já tinha comprado e também na experiência. É, lógico, tem 500 de ouro também na mão do Lep, então ele vai voltar, sabe, só com 400 de ouro a mais nessa diferença. Isso. Mas ele já tem uma Tab Ninja na frente, então, e ainda tem essa vantagem de 1000 de ouro na frente. Então tá bem o Yang no jogo e vai utilizar muito bem essa vantagem pra pressionar a Fiora do Lep. O Minerva encontrado. O Minerva encontrado, chega o Revolta, o dano causado é gigantesco. Ele ainda passa pela parede, pelo túnel, utiliza mais uma vez. O Minerva sai vivo, mas por muito pouco. Nem Revolta e nem Yang tinham flash pra poder acompanhar e dar esse último ataque pra finalizar o Minerva, que escolheu muito bem a sua rota de fuga ali e saiu com vida. Takeshi level 7, Tinoz ainda level 6. Vamos ver se pega 7 agora. O Zerikidum.
Uma molhada, ele contra o Woz, consegue inclusive a bolha. Continua essa troca, causa lentidão agora por conta da sua bênção. Mas o Woz pode utilizar ali o Pistouro. É dito e feito, Tilly. Na verdade, o Zirigdon aqui, né? Sim, o Zirigdon tentou cancelar o Pistouro, jogar ele mais pra próximo ainda, né? O Woz pra trás. Acabou não dando certo, o Zirigdon vai ser fechado. Vai ser fechado, na molhada. Ele tá sofrendo controle de grupo. W agora também do Woz. Ele ainda tenta sair. Ultimate do Ryze, vamos dar uma olhada. A chegada foi Bolt, não fica com eliminação. Enquanto isso, abre o ultimate agora no PBO. O Takesh tem que gastar o seu flash. E a Cade acaba perdendo seu companheiro. Zirigdon ficou muito avançado, não escolheu uma rota boa pra tentar esse gank. O dive do Yang, o ultimate do Lai pra cima dele. Yang sai do foco da torre e não vai dar em nada, mas Zirigdon, ele escolheu uma rota muito errada ali, demorou pra dar flash, tanto que ele tomou o knock-up, mesmo dando o flash knock-up do Minerva ali, e acabou pagando com a própria vida, e poderia até entregar esse dragão, né? Porque se ele bem inicia ali, podia fazer, já que tava um pouco longe o time da Cade. Que ironia, né? Agora o replay da luta já... O que ele vai fazer ali? Ele tava muito do lado, e agora, ó, ele vai tomar o knock-up, ó. Ele toma, o controle de grupo, ele recebe, a bolha nem pega, não dá nem tempo de pegar ali, e depois ele só morre. Até um bom ultimate da Cash, pra petrificar dois jogadores, mas era tarde demais, né? E chegou no ultimate o Tinoz e foi instantâneo. Ele chega no ultimate, usa uma skill e consegue eliminação. Ponto é, né? Zirigdon foi do céu ao inferno, porque se aquele Pinstor tivesse, se ele tivesse conseguido um pouquinho antes, ele ia ter isolado o Woz, o time da Cade ia conseguir eliminação e provavelmente o dragão. Só que foi tudo ao contrário, ele que foi eliminado, salvou o Woz e ainda conseguiu deixar uma baixa nas mãos de um Ryze, que não é nada, nada interessante. Depois que ele não conseguiu a perseguição que ele queria em cima do Woz, ele tinha que ter recuado, mas ele tentou sair pra gankar, né, o Takesh, desculpa, o Tinoz ali de novo. E não conseguiu. E lá vai o Zirigdon de novo pra parte de cima, dando seu roaming, colocando sentinelas e tirando sentinelas do time da CNB. Incomodando ali, né? Jogadores da CNB, né? Realmente, assim, se ele quiser, é interessante que ele tá level 5 já faz algum tempo, né? Uhum. Seria interessante ele pegar logo esse level 6 até pra conseguir ter a onda também. É. Que aí o gank fica mais forte. Porque vamos supor que você use o flash pra onda, aí na sequência vem a prisão aquática. E se você usar, como você bem disse, a onda primeiro, se pegar a onda, tá no knock-up já dá bolha. Então já fica ainda mais fácil de acertar, né, esse combo. Ele tá pelo topo com o time da Cade, todo mundo, 4 jogadores por ali, só a Cassiopeia que não revolta, teve visão do Minerva, foco será nessa torre e será no Force Brick. E o Lep não tem muito como ficar, porque nesse momento são 4 jogadores, então agora chega o Woz, também se aproxima o Minerva, vai segurar a torre do time da CNB. Acho que boa chamada da CNB, eles sabem... Olha o Takesh podendo ser pego, não. Boa chamada do time da CNB, eles sabem que não poderiam entregar essa torre de mão beijada, igual foi a partida passada, que a Cade conseguiu Force Brick de maneira fácil, abriu muita vantagem, então rotacionaram bem, reconheceram bem o que poderia acontecer no jogo, viram também que o Zirigdon estava passeando pelo mapa, indo para a parte de cima, então uma grande resposta do time da CNB. Enquanto isso, a Cade lidera no ouro por volta dos 900, em abates 2x2, 11 minutos de partida. O primeiro dragão ainda não foi o alvo, né? Lembrando que será o dragão da montanha, como mesmo no minimapa. E é um dragão importante, mais um jogo onde os buffs, pelo menos o primeiro, pode ajudar no resultado da partida. O Revolta estava em cima de uma sentinela. Nossa. Mas a sentinela estava sendo negada. Exato. A visão por a sentinela de controle. Então o Revolta não denuncia que está por ali, não quebra, né, a sentinela. E com isso, o Takeshi tentou iniciar, mas acabou errando o ultimate da Cassiopeia. Tinoz virou de costas e deixou o Takeshi falando sozinho. Sentinela estava desativada. Enquanto isso, o Revolta foi visto pela sentinela de amuleto que o time da CNB colocou pela parede. Tem a teima de controle na moita, mas ainda assim, a Cade aproveita. Qual cai primeiro? O top também está sendo focado. Exato. Hein? Teleporte, inclusive, da Fiora, né? Tá chegando também a Rek'Sai, mas um pouco longe, porque teve que utilizar num túnel que está mais próximo. E pelo visto, vai ser realmente na rota inferior. Então a equipe da Cade Stars vai levar a primeira torre da partida. É isso mesmo. Tomou com o First Brick para Cade de novo, repetindo o feito da primeira partida. Mas a CNB vai responder com a Tier 1 da rota superior também. E2, então, hein? Vai trocar Tier 1 por Tier 1, mas a Cade tá muito mais rápida, muito à frente na Tier 2, como você bem disse. Chega com o Ezra limpando o onda de minas de maneira facilmente. Vamos ver se consegue a destruição, se tem o dano o suficiente. É, o grande ponto é uma Sivir, né? A Sivir vai empurrar muito mais rápido que um Jin, né? Apesar de ter ali os tiros quicando. Enquanto isso, a Cade aproveita, vai levar agora também essa torre. Ou isso vai sair na vantagem, Tichin. É, uma vantagem importante, porque você tira a Tier 2 da rota inferior, você deixa ainda mais espaço pra controlar o Barão, que tá lá do outro lado do mapa. No caso, o Arauto, né? No momento, mas o Barão quando ele nascer. Então, uma boa chamada do time da Cade, ganhando espaço em um lugar importantíssimo. Pode ainda fazer esse dragão da montanha, mas não, foi pra rota do meio, vai focar Tier 1, será? Nossa, eles até estavam procurando pelo que parece o Tinoz, né? Ele recuou muito bem o Tinoz, então não foi pego pelo time da Cade. Agora é só o Zirigdon, tenta sair vivo, passa a onda, o Tinoz conseguiu dar um passinho pro lado, o PBO não abre ultimate, agora sim, nossa, alguém vai ficar na frente, tem que tomar cuidado do Zirigdon, mas pronto, já saiu da área de efeito do ultimate, jogadores da Cade Stars vão sobreviver. É um bom flash do Ezra pra sair do ultimate do PBO ali,
Faltou o Zirigzum tá um pouco mais rápido, né? Ele foi pego, não deu bolha, não deu onda, não utilizou muito ali das suas habilidades, com isso foi obrigado a correr, a escapar um bom teammate do Wes também pra dar velocidade pra todo mundo e o disengage, já que a Kate sabia que não era um momento ou um lugar bom pra fazer uma luta. Dragão iniciado pela CNB, já que toda a Kate foi obrigada a dar recall. Eu acho que esse foi o grande ponto, né? A impressão que eu tive é que a Kate Stars optou por tentar um gank na Rock Me eliminando o Tinoz e focar na T1, buscando então, né, mais uma torre na partida. Como não deu certo, a CNB aproveita agora essa oportunidade para fazer o primeiro dragão. E olha só, Tichinha, um da montanha agora e o próximo é infernal. Esses dois dragões aí gostaram de CNB e Cage, hein? Estão aparecendo nas duas partidas. Mas ainda acho que a Cage podia ter destruído a Tier 2, décimo dragão, troca dragão pro Arauto. Acabou. Pronto. Eles tentaram algo muito arriscado por uma coisa safe, segura, que era muito importante pro Dragão da Montanha. Então, acho que pecou um pouco nesse lado ali, em tentar esse pick-off no team, pra ganhar, pra tentar uma tier 1. Era muito tentar pra um Dragão da Montanha garantido que você tinha. Dois pássaros na mão, que um Vani acabou não pegando nenhum dos dois, né? E acaba que agora tem que lidar aí com esse buff da montanha que a CNB conquistou. No ouro, 1.600, porta de 1.600, 1.500 a vantagem. Fecha já seu primeiro grande item, o Takeshi, né? Foi pra um Cetro Abissal. Bastão das Eras para o Tinoz, então vai começar a estacar ali o item. Os atiradores ainda em direção do seu primeiro grande item. O Yang já tá com o Cutel Negro. Parte daquela vantagem, né? Que ele construiu com dois abates, principalmente First Blood, né? E no fim, time agora da Kate Stars aproveita pra roubar o azul, mas isso vai ficar na mão de quem? Do Zerigdo? Não, só ajudar ali numa coisa. Deixa pro Revolta mesmo. Revolta ainda ganha a visão. Domina bem a parte de baixo da selva, com muitas sentinelas ali do time da Cage. Tá ali essa visão do time da Cage. Quantas sentinelas na parte do azul. Muitos pings próximo a tier 3 da rota inferior, enquanto o Ezra chega, mas está sozinho. Olha o Revolta, vai ter a ajuda do Zirigdon, então ele continua tentando o roubo do... Nossa, conseguiu agora o roubo do Lobo Maior, principalmente, né? E tem essa sentinela da Cage também dando visão se aparecesse outro jogador. Zirigdon sofre aqui um pouco agora por conta do Oz, mas nada muito perigoso. Muitos pings do Zirigdon em cima da Karma, né? As duas equipes sempre tentando focar ali na informação para não ser surpreendido por nenhum controle de grupo que vem do time da CNB, principalmente a Cade, que tá jogando bem avançado. De novo, ó, essa sentinela não tá dando visão, mesmo porque tá fora do mato ali e porque tá sendo negada pela sentinela de controle do time da Cade. Então, vai surpreender a Cade pra cima da CNB, caso alguém passe por ali, Tom. Exato. Não reva... Ih, o Minerva agora tá debaixo do chão. Ele não viu. No momento que ele sai, ele não escuta os passos do Takeshi. Nossa, do Exato, eles vão cercar, não sabiam que tava ali os dois jogadores. Enquanto isso, chega o Revolta agora invisível. O teammate foi pra cima dele, o Tinoz ainda tenta utilizar o seu, mas morre no vermelho. Ele conseguiu sair no último segundo, um de vida, mas o vermelho ticando deu o dano necessário. Tinoz foi eliminado. Grande surpresa pela Cade por conta de todas essas sentinelas que eles colocaram avançadas. E olha, vai parar não, hein? Revolta parecia que ia pro dive. Convenhamos, se não fosse pelo vermelho, ia ser pelo veneno, né? Mas ainda assim, curioso ter sido no vermelho, porque isso é um dano menor, né? Então, ainda assim, o abate fica nas mãos do Revolta. Tinha muito dano por tempo ali, né, pra cima do Team, não tinha muito como ele escapar. Sem o Team, difícil pra CNB proteger essa Tier 1. Ela será o foco, a terceira torre do jogo destruída a favor do time da Cage. E até, mais uma vez, um pouco de azar da CNB, porque, volto a frisar, o Minerva, quando ele sai da terra, os jogadores da Cage se movem. Então ele não escutou os passos. Tinha o alcance da passiva, mas não deu certo. E aí, lógico, o sequência da jogada, você já sabe, o Tinoz foi eliminado. Fora todo o trabalho que a Cage fez de visão de sentinelas, como eu venho falando aqui, foi muito, muito bem feito na parte de baixo do mapa pra rotacionar, pegar essa vantagem. E você percebe assim, pegou uma kill, objetivo seguro, qual que era? Tier 1 do meio, dessa vez. Foi pra Tier 1, fez o objetivo, recua. Então, você percebe como a Kate tá jogando de uma maneira sem expor seu jogo, sem realmente precisar ir atrás de coisas que você tem que dar sorte, tem que fazer uma grande luta, etc. Então, faz o que é seguro pra sua composição fazer. Acredito que o único momento que eles poderiam ter aproveitado melhor foi justamente o dragão da montanha, né? Mas tudo bem, águas passadas. Enquanto isso, Minerva vai se aproximando aqui da rota inferior. O time todo da CNB então desce, né? O Tinoz fica nesse split push, tenta agora eliminar rapidamente essa onda de minions. Tá chegando o Yang e ele pode ser divado, porque são quatro jogadores da CNB. Sim, tem dano, controle de grupo, o Yang tá bem recuado, sabendo agora que essa recuado, rotação podia acontecer. Dois jogadores, como você bem disse, foram embora, por isso o Yang até aparece pra limpar agora a onda de minions. Ainda tem a Rek'Sai por ali, será uma tentativa? Vamos dar uma olhada, tem que reconhecer o dano e a resistência que o Yang terá com o teammate. No fim, eles acabam recuando mesmo. Teammate, flash, então tinha maneiras ali, né, o Yang de escapar de todo esse dive, até mesmo conseguir um abate. Takeshi empurra a onda de minions,
vai conseguindo destruir essa torre. Tá muito longe a Fiora do Lep. A Tier 1 no top também vai cair em favor pro time da Cade. Será a quarta torre pra eles, meu caro amigo. Lá no bot, o Renekton do Young é obrigado a escapar. Então o Team também vai conseguir a destruição. E aí a SNB consegue a sua segunda torre na partida. Diminui um pouco a desvantagem no ouro, que tá por volta dos 3 mil a favor da Cade Stars. A Cade já prepara, de repente, até um dive aqui na Rosper. Pelo que parece, não. Todo mundo voltando pra base. Dragão Infernal nasce em 1 minuto e 10, o Barão já nasce em 1 minuto e 39. O Minerva teve visão do Revolta ali, mas estava no último segundo do recall, não deu para cancelar, e o Revolta foi para a base, todos foram para a base. Fecha o segundo item ali, o Takeshi, Cetro Abissal, já tem Morello, já tem a Lágrima da Deus, então estacando há um bom tempo, ficando muito forte com a sua Cassiopeia. A faca de static no Eza já estava fechada, e ele já vem fazendo um gume infinito, pelo que parece ali como segundo item. Enquanto isso, o time da Cade se prepara para ficar próximo do dragão, né? Renekton vai para a rota superior, mas tem teleporte. Mesma coisa o Lep, que também vai voltando para a base agora. Fica próximo do dragão o Takeshi, porque está na rota inferior. O Revolta está farmando a selva aí nessa parte inferior do mapa também. A CNB é a mesma coisa, né? Se desloca já para esse objetivo. A gente percebe que o time da CNB tenta deixar nas vantagens, né? No 1x1, esse split, o Tinoz tava tentando enfrentar o Renekton, ele tava um nível à frente. Nossa, que lindo, foi evidente. Utilizado ali pelo Revolta, deu visão de toda a CNB. Tava preparando uma armadilha pra alguém da Cade ali. Paciente o Zerguidon, né? Esperou os companheiros utilizarem a Flor Evidente e revelou toda essa visão, né? Enquanto isso, 6 segundos pra nascer o Dragão Infernal. Todo mundo aqui preparado pra tentar conquistar o objetivo. Mas depois que o Zerigdon foi pego ali passando, né, por todo mundo, ele toma o dobro ali de cuidado pra não ser pego novamente. Vai expulsar o Minerva daquela moita e destruir a sentinela de controle. Expulsa o Minerva da outra moita também. Consegue visão de duas sentinelas de controle, então consegue destruir as duas. Olha o Zerig, tá inventando alguma coisa nesse bônus azul aí, não. Fica pro Tinoz mesmo dentro da moita, porém o dragão iniciado e feito rapidamente pelo time daqui. Exatamente, né? Eu tinha visão, sabia que estavam fazendo o azul, não seria contestado. Próximo dragão Tixinha é infernal mais uma vez, impressionante. Os dragões estão tentando, né? Estão ajudando as duas equipes, tentando. Acelera. Vamos, gente. Só dragões importantes aparecendo com bônus muito fortes aí pra... Opa, ultimamente do PBO, vamos dar uma olhada em cima do Wesley, acabou recebendo a ajuda do Zerigdon. No fim, os tiros, pelo que acertou apenas um, né? E aí a equipe da Cade conseguiu recuperar-se dessa luta. Mas ela consegue cancelar um dos tiros, né? Com o escudo e ainda deu o desengage com o seu ultimate. Limpa um da de minions. O Revolta ajuda bastante. Olha, Revolta. Nossa, olha o Minerva agora. Acabou sofrendo muito dano. Interessante, tinha que o Tinoz gastou o ultimate. Então ele tentou chegar mais rápido aí também nessa luta, mas não conseguiu. Tentou dar essa mobilidade, pegar o Eza meio fora de posição. CNB tem que tomar muito cuidado com isso. Porque quando eles deslocam tanto assim pra tentar pegar um alvo, e o time da Cage tem o desengage na mão da Sivir, da Nami, como você bem falou, tem um ótimo desengage. A CNB pode ficar com falta de recurso pra buscar e continuar uma luta. E aí a Cade pode ir atrás dos objetivos. Então, se a win da CNB tem que ser muito planejada. Tem que ser realmente muito planejado. Enquanto isso, a CNB controla a visão, tenta aqui. O grande ponto, né? É incrível como no alto nível, a quantidade de sentinelas que são distribuídas. O tempo inteiro os jogadores tentam ter a visão do adversário ou destruir a sentinela, né? Seja como for. E lógico, tentar entender as rotações que a equipe vai fazer, pegar alguém no pick-off, tentar isolar um alvo, conseguir aí abrir espaço para mais uma torre ou outro objetivo. Então, realmente, Cade e CNB, a todo momento, controlando as sentinelas, né? Ó, falando de sentinela, mais uma destruída. É impressionante de ver quanto de ouro que eles jogam fora comprando sentinela. Nossa, né? No jogo deles parece que tem mais ouro. Tem, porque eles compram no muito. Meu não tem. Se eu compro tudo assim, isso de sentinela no meu jogo, eu não consigo comprar meus itens. É, exato, né? Mas aqui são melhores que nós. E olha o Zerig. Enquanto isso foi encontrado, Minerva se reposiciona. Bom pinstouro pra passar pela parede. O Eza também tava na cobertura, né? Junto com o Revolta. Lá no topo, o Takeshi empurra a rota. O Tinoz vai ter que tentar limpar a ação do Diminus. Vai brincando. Nossa, Revolta parado. Muito controle de grupo. Flash agressivo. Eliminado pelo Revolta. Aliás, pelo Minerva. Ele não esperou todo esse dano do Tinoz. Tinoz, quando deu o primeiro a aprisionar, combou, deu um crítico. Revolta perdeu mais da metade da vida. O Minerva deu knock-up e garantiu o abate pra cima dele. Muito bem jogado pela dupla do time da CNB. E com isso ganha tempo, protege a torre, não deixa a Cade colocar seu jogo, não deixa a Cade dar sua rotação pra cima dos objetivos. Esse grande ponto do Kha'Zix, né? Um campeão com muito dano, mas também muito frágil. E acabou sendo punido ali pela equipe da CNB. Enquanto isso, é assim, né? Todos os campeões que têm muito dano realmente são muito frágeis. É, assim. Porque se fosse muito dano e muito tanque aí... Menos o Yorick do Aiel. É verdade, aquele tava lá... Tava tanque e tava com muito dano. É verdade, Tixinha. Enquanto isso, o jogo dá uma acalmada mais uma vez, até porque agora a Cade tem que se recompor, esperar o Revolta aparecer.
Tá aí o revolta, inclusive, agora saindo da base. A CNB aproveita mais uma vez pra controlar a visão em volta da sua selva. No fim, né, ninguém consegue avançar muito as sentinelas. É, e essa, a destruição da Tier 2 da rota inferior a favor do time da Cade, por enquanto, não vai surtindo tanto efeito. A gente não vê a Cade utilizando a parte de baixo do mapa com a vantagem que eles têm de espaço mesmo, da rota, avançar, deixar, por exemplo, a Fiora do Lep na Tier 3 farmando e rotacionar por dentro dessa selva, dar um dive na Tier 2, focar uma luta com essa vantagem de mapa que eles têm. Então, por enquanto, a Cade não utiliza muito bem isso. Não utiliza, né? E claro, a equipe da CNB aproveita, porque eles que estão na desvantagem no ouro. Então, ganham tempo, tentam crescer a sua composição. Tem o Ryze, tem o Jin, tem uma Fiora. Principalmente o Ryze, né? Que é um campeão que precisa realmente ali do late game pra... Com a sua itemização completa, é um campeão que causa muito dano. Sim, o Yang vai fazendo ali o aronguejo, deixar a visão próxima ao dragão importante para o time da Cade. Ele ganha ainda a mobilidade, se alguém for chegar para gankar o Lep, já que o Lep está avançado, ainda tem essa mobilidade. Passa pela parede ali com Fotear e Picar e vai farmar a onda de Minions ou recuar um pouco, porque, lembrando, o Lep tá livre na frente e ele tem o bônus do Arauto. Exato, então ele consegue ter uma troca. Mesmo dois abates para o Yang, ainda assim nunca pode descartar o dano da Fiora, até porque, ultimate, ela vai pro dive, consegue destacar ali os pontos fracos, ok, vai ter a regeneração de vida aprimorada mesmo debaixo da torre e pode sim garantir essa eliminação. Enquanto isso, o time da Cade preparado aqui para tentar uma armadilha contra a CNB, não deu certo. Nossa, o Wes, um ótimo W, né, aliás, o E, o seu escuro de feitiço para conseguir evitar o W do Jin e no fim vai sair aí tranquilo. E só lembrando que o time da Cade conversou, né, eles sabiam que uma hora o Renekton ia ficar atrás da Fiora. Chegou esse momento que a Fiora tá splitando, que a Fiora tá dando um trabalho. Então é o momento da Cade conseguir jogar o Renekton pelo flanco ou fechar o Lep dentro da selva. É, e é isso que aconteceu. Tanto que o Lep, mesmo sabendo que tem a vantagem, opta pelo recuo, porque seria arriscado demais. E aí agora o Eza fica com o vermelho. Muitos pings no topo, 2x1 pra cima da Cassiopeia, o Takashi sai por baixo. Exato, Takashi sai por baixo, então tá ok. Tá tudo sob controle, Pet. Falou, beleza, vocês estão vindo atrás de mim lá pra cima, eu vou sair pronto onde vocês estavam, exato, né? Eu vou sair pelo outro lado. Então, uma boa fuga do Takashi, ele reconheceu bem era o espaço. Tinha. De repente, o Ryze e a Rex vai ficar. É, alguém fica e fecha, né? Fecha. Só que aí fica 1x1. E aí a Cassiopeia ganha força. Até o tempo de chegar o segundo ali, a Cassiopeia pode eliminar alguém. Acho que esse é o grande ponto. O receio dele é o quê? Será que dá tempo de num versus um eu ainda aguentar até chegar? Entre uma dúvida e outra, é melhor realmente ficar assim e tentar levar os dois. Mais uma vez o pause na partida, daqui a pouquinho a gente volta. Mas o jogo realmente muito em aberto ainda, né? A vantagem da Cade por volta dos 3 mil de ouro. Poucos abates, mais uma vez. Jogo muito tático, né? De ambas partes. Mas ainda assim, da CNB... um pouco passiva no jogo, como foi na primeira partida. Eu acho que falta um pouco do Minerva criar bastante com a Rek'Sai, porque ele tem controle de grupo, ele tem espaço. O Melão até falou, a Rek'Sai é uma campeã que permite você ser criativo, permite você abrir espaços diferentes dentro do mapa com os túneis e conseguir chegar para bons ganks, mas como o foco da CNB tá sendo totalmente outro, a CNB não tá jogando pra gankar, a CNB tá jogando pra responder taticamente o time da Cade, pra não deixar o time da Cade funcionar, o split funcionar e não dar espaço pro farm do Renekton, pra ele crescer. Então, a CNB tá jogando de uma maneira muito reativa e com isso o jogo inteiro deles fica assim. É, e acaba que o jogo gira em torno da Cade, porque a CNB que deixa eles ditarem o ritmo. Acho isso preocupante porque é o adversário então que vai ditar as situações, as chamadas, e você apenas vai responder. Então, na verdade, a CNB tem uma composição para responder muito bem a uma luta, a contestar algum objetivo. Tudo bem, de repente estão esperando esse Ryze crescer, mas você tocou num ponto muito certo. Não, se fosse só uma partida, mas não, a gente viu no primeiro jogo o Minerva também agindo assim. É. Então a gente tá vendo ele agora também nesse jogo. O estilo deles agora. Parece isso. Então acaba que a gente sente falta dessa presença do caçador. Coisa que, por exemplo, o Revolta já é um pouco diferente. A gente viu no topo. Ele apareceu, foi eliminado, foi? Mas tava lá. Tentando levar mais uma torre, buscando mais os ganks, outros objetivos, fizeram o Arauto também. Então assim, acaba que a Cade se encontra um pouco melhor. Só me corrigindo, né? CNB que fez o Arauto. É, tá na mão do Lep ali com a sua Fiora. Estamos esperando então esse pause sair ali, voltar para a partida. Os dois ADKs, PBO e agora o Eza, sorrindo tá bastante na aí. Câmera. Tava na hora, né? Do Eza, que tava nervoso, não vem fazendo por enquanto um grande CBLOL. Vai se recuperando nessas partidas de se vir, pelo menos entrando ali, não cedendo pro seu time, não sendo o cara que vai firar ali. Olha como as coisas mudam, né? No primeiro split do ano passado, que a Stars vice-campeã, né? Perdeu de 3-0 na final para a INTZ, Eza foi considerado o MVP daquela etapa, né? Nesta etapa aqui, o Eza é o atirador. Até o Melon já passou esse dado, só repetir, né? O Eza, voltamos com a partida, inclusive. O Eza é o atirador com menos abates, o segundo que acaba morrendo mais. E o Ama dele também é o segundo pior. Então, resumindo, olha como vem sendo uma etapa pro Eza bastante complicada, né? Ele não conseguiu ainda se
achar, digamos não assim. Não mata, morre muito. E mesmo que o pessoal alegue, ah, mas é um meta onde os atiradores realmente estão... Os suportes, por exemplo, às vezes causam mais dano que o próprio atirador. Mas ainda assim, as comparações aqui são com outros atiradores. É, são dos 8 atiradores. É, então não tem esse argumento. É realmente ele que não conseguiu nessa etapa se achar ainda. Mas lógico, tem muito jogo pela frente, principalmente se a Cade conseguir a vaga para a semifinal. Bom, Tinoz, Woz e Minerva pela parte de baixo. O dragão vai nascer em 4 segundos, é por isso que a Cade já chega ali pra defender. Minerva utilizou Florividente, ganha a visão das sentinelas, ganha a visão de tudo pro lei do time da Cade, mas revolta o Zigdum. Parece replay daquela luta, enquanto isso abre ultimamente agora o PBO. Zigdum tá sofrendo lentidão, gasto forte defensivo pra tentar sobreviver. O revolta pode utilizar o salto pela parede. Ele tá ali no tempo de recarga zerado, é isso que ele faz pra ficar de forma segura. Esperou até o último segundo o PBL do seu ultimate, não deu o quarto tiro ali, e o time da CNB tinha o engage pra cima do Zirigdum, forçou o flash do Zirigdum e o ultimate do Ezza pra esse desengage pelo ultimate do PBL. Então, momento ok pro time da CNB poder buscar ainda alguma coisa. E um ponto importante desse limiar da noite é que a gente comentou lá, o Zirigdum pode utilizar a onda e aí cancelar o ultimate do PBL, mas o PBL sempre vai estar com o limiar ligado, né? Então, mesmo que passe a onda, ele vai conseguir negar ali a skill. Enquanto isso, o dragão sendo feito, ó, passa agora o ultimate, robô fica nas mãos do Minerva, roubou o dragão! Enquanto isso, tenta prosseguir na luta. O time da CNB então conquista seu segundo buff e a Cade Stars fica a ver navios. Ladrão que rouba ladrão, Toboco. 100 anos de perdão. É, o Minerva chega pelo lado, não parecia ninguém, a gente nem percebeu, ele veio pelo ladinho, opa, vem aqui, pegou o dragão, saiu com o flash, saiu vivo o dragão infernal, importante, e torre pro time da CNB, então... CNB não precisou nem lutar, pegou dois objetivos importantes, abre mais espaço do mapa e iguala os bônus de dragões infernais. E agora sim, Tichinho, o próximo é um dragão diferente, é o do Oceano, então das nuvens não vai aparecer nessa série. Não, das nuvens vai ficar lá nas nuvens só esperando e assistindo a partida. Dragão do Oceano importante, vai dar esse sustain necessário para as rotações das duas equipes enquanto eles estão fora de combate ali andando, essa regeneração ainda melhor, principalmente pro caçador que vai saindo e ajudando nos splits. Se ele perder muita vida, ele recupera até chegar na rota e conseguir o 2x1 ou até mesmo o 2x2. Então agora o time da CNB consegue esse buff infernal importante, até porque não só empata, né, com a equipe da Cade, mas também amplifica seu dano, né? Isso é importante, deixa a Viora ainda mais poderosa contra um X1 versus o Renekton. A questão do Ryze também, como a gente falou, vai crescer muito nessa partida. Já tá com 3 itens que tinha fechados, a bota também. Então o Tinoz cada vez mais próximo aí, fechar sua itemização e ficar extremamente poderoso. Colocou sentinela, então tá bem forte mesmo, como você falou. Fechou, nossa, eles fecharam o abraço de Seraph ao mesmo tempo, né? Tanto o Takeshi quanto o Tinoz acabaram de fechar o abraço de Seraph, ambos com 3 itens completos ali. Então, momento muito forte, tanto de Cassiopeia quanto de Ryze. Tinoz tá tentando utilizar os seus ultimates, né? 2, 3 vezes ele foi atrás, né? Buscou o melhor posicionamento, mas ainda não é um melhor momento porque as duas equipes se posicionam muito bem na hora das lutas. Ninguém tá vacilando realmente quando estão avançado. E só pra quem não tá familiarizado com a Cassiopeia, né? Lembrando, ela não faz a bota, né? É, não tem como, né? Vai colocar a bota na Cassiopeia, não dá. Ah, mas até a Tia Dami também... É, a Nami faz bota. É, então essa aí não colou. Enquanto isso, o Lep aqui na rota inferior fica no split punch, aproveita seu buff do Arauto. Apesar de que ele não tá chegando na torre, né? Que seria realmente aí o grande problema para o Yang, né? Esses dois abates pro Yang no começo do jogo segurou muito a partida pra ele. Sim, acho que o momento que a Fiora poderia crescer e ter toda a vantagem pra cima do Renekton, os dois abates deram ouro e os itens na frente pro Renekton segurar a Fiora. Você percebe que mesmo com o Arauto, a troca seria melhor pro Leto. O X1 seria melhor. O Minerva, foi pego agora. Toda a Kate chegando. O Minerva tá cercado. Tenta ainda sair. Foi pra cima, revolta, consegue a eliminação. Abre ultimamente agora o PBO. Ó a onda passando. O Limiar não foi ativo. Ativado! Ô, PBO, aí não! O Limiar tem que ser ativado e durante 1,5 segundo que ele tá sendo castado, você não pode fazer nada. Você não pode usar habilidade, não pode fazer nada, senão ele cancela o channeling, o casting do Limiar, e ele não fez isso antes do ultimate. Barão iniciado pelo time da Cade, o Minerva está morto. A CNB vai ter que tentar uma luta pra parar o Barão. Mas o Revolta tá com pouca vida, né? Isso que é perigoso. Takeshi agora também entra, vamos dar uma olhada. O Barão fica nas mãos da Cade Stars. O Revolta utiliza o golpear, enquanto isso a CNB tenta pelo menos virar essa luta, tirar alguns buffs. Revolta vai se reposicionando, utiliza o W junto com seu salto. O Yang vai fazer a linha de frente. O Lep tem sua regeneração. O time da Cade agora se perde um pouco. Tenta ainda devolver o dano. O PBO se reposiciona, não tem mana pra mais nada. O Takeshi também causa muito dano. Eliminado o Woz. Acabou utilizando muito bem o seu miasma e no fim a Cade conquista esse abate no Woz e também o Barão. É, ficou na luta 1x1, a Cade sai com o Barão, 4 jogadores, seria importante o Barão ficar na mão do Yang, porque ele tá fazendo split push pra segurar a Fiora, seria bem importante, mas a CNB conseguiu o abate
não conseguiu cancelar o Barão, o ouro necessário foi pro time da Cage também, e agora com esse bônus, podem tentar avançar em direção a essa Tier 2, tanto do meio quanto da rota superior. E no fim, se abate em cima do Minerva, né, acabou complicando agora a situação da CNB. A Cage foi tão inteligente que viu que o Minerva tinha acabado de subir, ele tava debaixo da terra, ele subiu, então ele não tinha como ele criar um túnel, tava ali em cima. Tempo de recarga, o W. Não tinha flash, não tinha como escapar, demorou, ele tentou correr, quando ele entrou debaixo da terra, não dava mais, foi um abraço, ele foi eliminado e o time da Cage conseguiu. Então, olha como reconhece os pequenos momentos, não tem como entrar, não tem como fugir, vamos rápido, pega ele e dá a chamada rapidamente com o teleporte e faz o barão. Uma outra Cage, a Cage não tava fazendo isso, não tava jogando assim durante as outras semanas. Lembrando que a Cage semana que vem pega a Red Canids, vai ser um ótimo confronto se assistir, com certeza. Lindo confronto. Enquanto isso, o Minerva fazendo aí, o vermelho vai deixando nas mãos do, vamos dar uma olhada, do Tinous. O Tinous tá ali. É que tinha tantos portraits, né, tantos russos ali no minimap que não dava pra ver o Tinous. Bom, muitos pings do time da Cage na rota do meio, eles vão empurrar a rota inferior, né, que não tem tier 2. Chega o Takeshi e o Revolta com o bônus do Barão lá pra empurrar, ajudam ali os minions a chegarem ainda mais rápido até a tier 3. O Ezio e o Zirigdon vão esperando alguém passar despercebido ali, alguém que tá viajando, passando sem noção, mas a CNB não pode avançar até esse ponto sabendo que não tem mais mapa e que o outro time tá de Barão. Né? Chegar alguém aí que tá muito errado. Exato. E aí o que acontece? Já que o Yang não tem um Barão, pra ele o jogo continua mesmo, né? E vai segurando do jeito que pode o Lep. Só que o grande ponto é, lá na rota inferior tem o Takeshi. Ele vai com esse buff do Barão tentando chegar na torre de inibidor da Sunny B. Você percebe que a Cade controlou bem, deixou a rota do meio empurrada, empurrou a rota inferior. Então rotaciona, vai ter pressão na tier 2 do meio e na tier 3 da rota inferior com os minions já chegando. Não tem ninguém lá da CNB pra defender. Alguém da Cage pode ir lá pra ainda dar mais trabalho, mas o foco por enquanto é nessa Tier 2. Olha como é fácil limpar um da de minions com a Sivir. Ah, impressionante. Impressionante. Ainda mais com essa itemização. É uma piada. Um W que proca com uma foca de static já era. Limpa todos os minions, é muito fácil. O Oz tomou bastante dano, o Renekton indo pra rota inferior, tem uma onda de minions boa, a Fiora tá lá no topo, Toboco. Não tem ninguém no momento pra parar, é o Minerva que tá se posicionando e a Tier 2 vai cair. Exato, perigosa aí a situação na CNB, né, porque agora eles aproveitam então esse buff do Barão. Tudo bem, o Yang não tem o buff, mas tinha uma onda de minions favorável, então abre sim espaço na rota do meio, uma T2 importante. A próxima T2 que a equipe da CNB pode focar, aliás, a Kate Stars pode focar, é lá no topo. E o dragão do oceano nasceu. Yang não tem teleporte, o Lep tem. Vamos ver se o time da CNB tenta sair para essa luta em cima do dragão ou do oceano. Não é um dragão também que vale tudo isso. Fora que a Cassiopeia e o Kha'Zix fazem de uma maneira muito fácil. Dragão do oceano então na mão do time da Cage. Dois dragões para cada lado. Então o do oceano agora finalizado para eles. E já era. Agora o próximo teremos Ancião. Por volta dos 38,50 então nasce o Ancião. Vamos ver se as duas equipes tentam contestar, tentam disputá-lo, né? O Barão ainda está ali no seu tempo de recarga, né? Está morto, não vai aparecer, até porque o time da Kate Stars ainda está com o buff. Ah, foi só falta, tá que a gente terminou. Bom, impressionante, temos... a gente fala do buff e termina. É boca maldita aí, Tomo. É, então. Começa a fazer resistência o Lep, né? Vai pra cota de malha ali, precisa de armadura, importante pra ele segurar o dano desse Renekton. Já tava fazendo resistência o Yang, né, build do Renekton, que ele fez, a mesma que ele fez a partida passada, com o Telo Negro, Tiamat, aí construiu Capa de Fogo e Semblante Espiritual. É, então, você... Legal. Nossa, ele ligou, a Yuma, ele tava também com um bônus da Karma, de velocidade de movimento, mas olha o dano do Ezza. Ele tomou uma passada aí de volta ali do Q, né, da Sivir, e um ataque básico rebatido do W, tomou tudo isso de dano. Vai brincando pra você. Não dá. Sivir, você acha que Sivir não tem dano, mas ela com essa build ainda de crítico fica muito forte. O Tinous agora não tem como utilizar nada e o Revolta fica com a bate. O Takeshi nem precisava voltar quando o Revolta pulou. O Tinous foi direto pra base. A Cade vai em direção a Tier 3, vai em direção ao inibidor, enquanto o Yang segura o Lep na roda inferior. É, e lembrando, o Tinous não tinha como utilizar o Flash, né? Tá ali pra se utilizar, mas ele não pode por conta da skill. Do Miasma. Exato. Então ele não tinha como sair. E agora, ó, mais uma vez o Miasma, sempre querendo esse zone, né? É. Acaba cercando o time da CNB e a torre, Tixinha, vai cair. Kater 3, foco no inibidor. O time da Cade com a vantagem numérica vai expulsando a CNB da sua própria base. O inibidor vai ser destruído. Super Minions da rota superior. É isso aí mesmo, agora mais pressão para o time da CNB ter que lidar. Lá na rota inferior, o Lep vai tentando levar essa torre, até nega a presença do Yang. E sim, Tixinha, agora essa Fiora consegue levar a torre, mesmo com o Yang ali do lado. Ignorando, né? O Yang então, batendo na torre, fingindo que não tem ninguém ali do lado. Bem jogado pelo Lep. Tier 2 destruída também. Espaço pro time da CNB colocar mais pressão. Próxima base do time da Cade. Barão em 1 minuto e 35.
Então, outro momento da partida é onde a gente pode ter uma luta, né? Algum tipo de contestação. O time da CNB vai ter que lidar, então, com esse super minus no topo. Vai ser... Aproveite. É interessante que ele deixa um Lep na rota inferior, né? De repente até podendo deslocar o Lep para a rota superior, já que ele tem o teleporte, né? Poderia se defender muito melhor desses super minions, mas não. Acabam deixando realmente mais próximo o Tinoso. Você tem o Minerva, que tem o ultimate, que pode atravessar o mapa fácil. Tem o Tinoso, tem o ultimate e outros tem o Barão. Então deixa a vantagem numérica do seu time perto do topo mesmo e o teleporte lá para a rota inferior. Então qualquer um tenta liberar ali o super minion, enquanto o teleporte, que é o que pode atravessar realmente o mapa todo, né? Porque o resto tem uma distância ali. Até mesmo o Ryze pode utilizar o ultimate e chegar também, isso, né? Então deixa o Lep mais distante com o teleporte na rota inferior mesmo. E o Ez agora fecha Anjo Guardião para sua CV. Ele não tinha feito nenhum item defensivo, não foi para uma Hex Drinker, não foi para um Limiar da Noite, não foi para uma Bandana de Mercúrio, né? Então faz o Anjo Guardião, ele sabe que se for tomar essa agressão do Lep pelo flanco, o Lep chegar e eliminar a Sivir, ele vai reviver e nesse tempo a Kayte pode dar o peel. Enquanto o Lep mata ali a Sivir e ela vai revivendo, a Kayte pode conseguir eliminar o Lep e deixar ainda com a vantagem de 5x4 para eles. Agora a Kayte aproveita com a pressão do Super Minions no topo para controlar a visão na selva da CNB. E é perfeita a situação porque é justamente na parte onde está o Barão, parte superior do mapa, né? Então, por enquanto a Kayte espera, né? Lógico, esses 15 segundos do Barão para nascer, mas já controla a visão nesse sentido, né? Nessa parte do mapa. E a situação do Yang lá na roda inferior fica só de limpa a onda de Minions, recua. Limpa a onda de Minions, recua. Ele não pode avançar tanto e buscar a luta com o Lep, ele não pode sair senão ele perde a Tier 3. Então, dá um momento esperando o time dele jogar, enquanto ele faz a parte dele naquela ilha ali contra o Lep no 1x1. E a Kayte vai tentando o bait, vai dar de cara com Minerva. Minerva já foi uma vez. Pegou. Nossa, pegou a prisão. Enquanto isso, ainda tenta se reposicionar, mas dessa vez o Minerva tá muito mais resistente. Segurou bastante dano ali, teve o escudo do Oz pra ajudar também. Bônus do vermelho vai sendo feito pela Sivir do Ezza, vamos ver se vai ser feito, sim. Garantiu ali com o seu combo de habilidades, o Pinstouro foi até utilizado. Tem uma sentinela de controle lá dentro do covil. Eles não destroem, eles estão deixando, é de propósito. Porque ela tá cancelando a visão dessas duas sentinelas. Opa, ixi, olha o barulho machucado. Só foi um ataque, foi obrigado a correr. E lá na rota inferior. O Lep vai levar. Ó, ele nega a visão. Ele nega. Ele nem quer saber do Yang. Ele continua ali batendo na torre. Isso foram 3 ataques, tá? Ele conseguiu chegar, dar bastante dano, sair e ainda devolver um pouco de dano pra cima do Yang. Então a situação do Yang fica complicada. A Kayte precisa agir, Tomoko. A Kayte precisa agir, porque se chegar a outra onda de Minions, o Lep vai de novo ignorar, bater um pouco na torre. Se e deixar de pouco ele levar, ele vai levar, sim. E aí vai dominando o jogo aos pouquinhos, aí tenta voltar pro jogo, melhor dizendo, aos pouquinhos, o time da CNBL. Chegou no Adminus lá na rota inferior, mais um momento pra que o Lep consiga a destruição da torre. Vamos ver se ele ignora ali, ó, ele foi pra cima, tá tendo luta lá no bot. Exato, enquanto isso Minerva também tá tendo luta aqui, conseguiu sair da prisão aquática, com isso vai sobreviver, volta pra base agora. E olha, pressão da CNB é gigantesca. Percebe que a Fiora perdeu vida, acabou recuperando agora, batendo nos Minions. Vai pra base de novo o Yang, não tem uma onda de Minions ali próximo, tá chegando agora. Vai dar tempo, sim, do Yang chegar com a vida cheia, porque ele não tinha muito como recuperar. Vamos ver se o Lep ignora ele e vai pra torre, ou vai pra luta de novo. Foi pra luta um pouquinho, conseguiu acertar o ponto fraco, né? Nossa! Olha o dano do Lep, vai pra cima, ultimate. Enquanto isso, o Yang também utiliza o seu, mas vai pra cima agora mais uma vez. O Lep consegue vencer o 1 versus 1. Já aproveita pra levar a torre de inibidor. Neste mesmo tempo, a equipe da Kayte Stars vai fazendo o Barão. Passa o ultimate agora, vai ser cancelado o ultimate do PBO. O Barão já tá com metade da vida. O Revolta que tem o golpear, o Minerva ainda tenta entrar. Mas ele gasta o flash, não deu tempo. O Barão fica nas mãos da Kayte. Mas a CNB coloca Super Minions na rota inferior. A troca pelo Barão do inibidor, muito bem feita pelo Lep no 1x1. Nossa, você viu quanto dano ele tirou do Yang? Quanta vida, né? Ele tirou em cima do Yang. Muito bem jogado pelo Lep. Gastou o flash. O Yang não utilizou o flash. Tem dragão ancião pra ser feito. O Lep foi pra base. Tem teleporte. Vamos ver se o time da CNB puxa esse dragão. Não, a Kayte já está por ali pra defender o objetivo. E olha a situação. Tem Super Minions no topo a favor da Kayte? Tem. Mas é uma Fiora. Vai levando aí rapidinho também. Se tem dano pra causar no Renekton, também tem dano pra causar nos Minions. Bem que o Super Minion tá mais tanque que o Renekton, hein? Realmente aí tá difícil. Tá segurando mais do que o Renekton dando da Fiora. Retiro que disse. Que não tem um ponto fraco, né, pra ele abusar também, né? Com todo respeito ao Super Minion. Retiro o que disse ali. Mas vai segurando, o inibidor já vai ressurgir da rota superior. Então já ressurgiu no caso. Então os Super Minions vão parar de nascer. Foco no Dragão Ancião. Bônus de Barão ainda na mão da Kayte. Mas eles utilizam bem pra desafogar essa pressão que o Lep tá colocando pra cima do Yang. Situação, o que acontece? Assim que o time da CNB destrói
destrói inibidor, o deles volta na sequência, né? Então, ganha essa vantagem agora. Na verdade, o mapa agora reverteu para a CNB. Só que tudo bem, a Kate Stars tem o buff do Barão. Então também segura, por exemplo, tá lá o Yang com o buff do Barão segurando os Perminions, é muito mais fácil, convenhamos. Sim, é. O time da CNB sai, o boss pode ser pego, tá muito avançado. Lógico, tá todo mundo ali pelo lado, o Jin não consegue acertar. O Ezra pega, o Revolta foi. Foi pra cima, o Revolta sozinho. Quase foi aprisionado pelo Oz. Teve utilização, inclusive, de um Solar e do Zirigidum pra proteger seu companheiro. Enquanto isso, abre o ultimate agora o Jin. Passa a onda do Zirigidum para o ultimate do PBO mais uma vez. Vai pra cima agora de novo do T-Nose. Fecha pela parede. Muito escudo para o T-Nose. Ainda se defende o time da Cade. Todo mundo aí sofreu um pouco de dano, mas no fim ninguém foi eliminado. Tá, a Cash precisa calibrar esse ultimate de novo em vão. Não petrificou nem as ward que estavam por lá, né, Toboco? Porque foi muito ruim. Revolta causa bastante dano pra cima do T-Nose. O T-Nose, ele recuou e com isso a Cade consegue expulsar um pouco o time da CNB por volta desse covil do dragão. Enquanto isso, tá aí agora o dragão ancião sendo iniciado pela Cade. O Minerva tá por aqui, o T-Nose tá longe, pode tentar brigar. Tá chegando agora também o Lep, tá gigante. Vamos ver se ele tenta entrar nessa luta e tem Anjo Guardião. Então tem essa vantagem, rendição sendo utilizada. É do time da Cade, cura seus companheiros. Minerva ainda tenta chegar mais uma vez. Todo o foco agora em cima da Cade. O Dragão Ancião não foi resetado. Agora a rendição é do time da CNB. Regenera seus jogadores. Fica nas mãos da CNB o Dragão Ancião. A equipe da Cade Stars apenas se reposiciona. O Lep não consegue sair por conta do Miasma. Mas agora sim, o time da CNB vai recuar com o buff do Dragão Ancião. E a Cade, que ainda tem o Barão, precisa ir pra base, segurar o Super Minion chegando na roda inferior. CNB contestou isso muito bem. Primeiro expulsou a Cade do covil, controlou o agro do dragão, entrou e roubou. Roubou não, né? Ficou com o dragão ancião ali na mão. Então, muito bem jogado pelo time da CNB. Ainda vai bufar um infernal da montanha. Sim, e corrigiu o erro da primeira partida. Sim. Onde eles foram fazer o dragão ancião, mas foi uma chamada, foi uma tragédia, né? Deixaram o Minerva lá sozinho, não utilizaram o equalizador do Ramo naquela oportunidade. Dessa vez se redimiu, conquista o buff do dragão ancião. Importante, um buff de teamfight, de lutas. Pode partir pra cima agora, tem stand verdadeiro, todo mundo aí então com esse amplificado, e você bem lembrou que tinha da montanha e principalmente o infernal. O zoning que o Minerva ali conseguiu chamar a atenção, o Ez ele não saiu muito, o Ez é do 2 hits, tirou bastante vida do Minerva, mas ele não foi tão a fundo pra eliminar o Minerva, tirar o Minerva próximo do covil, quando a CNB tava splitada. Chegou um momento que a CNB conseguiu se unir, os 5 jogadores conseguiram ficar um do lado do outro, e aí sim foi melhor pra contestar e ter essa luta. Então, muito bem controlada aí pelo time da CNB, expulsando a Cade, retomando o seu lugar e garantindo o bônus. O jogo vai resetando, né? Teve uma vantagem a Cade Stars, principalmente no mid game, só que agora a CNB também vai fechando sua itemização e vai conseguindo se equiparar aos jogadores da Cade, né? A vantagem no ouro global ainda é da Cade, por volta dos 4 mil, mas, por exemplo, a Fiora está com a itemização fechada. Sim. O Renekton do Yang, Renekton. Exatamente, né? Lógico, em contrapartida, outras posições estão perdendo, né? É, o farm do Leip também está muito bom, né? 454. Né? Vamos lá, se vê, itemização fechada. O PBO falta um item inteiro ainda. Tá bem distante, né? Lógico. Ele deve ter ouro guardado também. É, tem um item defensivo do Anjo Guardião na Sivir, que não vai dar esse dano pra ela, vai dar resistência e renascer. E do outro lado, você tem o Limiar da Noite, que dá a resistência que ele precisa, é o item defensivo, mas tem o dano. Então, tá uma mistura ali. Então o PBL tá bem ainda, tá bem no jogo, tá causando bastante dano. E até um Jin, no momento desse jogo, com bastante dano de ataque, não dá pra vacilar, tá cash pego. Nossa, cash pego, revolta também pode ser pego. Olha o dano do Lep, gigantesco. Parte pra cima, Killing Spree nas mãos do Lep. A luta prossegue, seguido um gasto, flash defensivo. E a Cade Stars perde o seu companheiro. É, o Takeshi muito avançado, não deu tempo nem de ultar, Toboco. O abraço de Serra foi utilizado, mas não foi o escudo necessário pra salvar a vida do Takeshi. A Fiora do Lep tá dando muito trabalho pro time da Cade. E principalmente tinha, pode ser mais agressivo do que o normal. Tem o Guardião, olha o Revolta agora aprisionado, vai pra cima o Minerva com flash agressivo. O Revolta foi levantado, o Minerva fica com a eliminação. A CNB vai buscando agora a base da Cade Stars. Muito à frente o Revolta, toma o prisionário do Jin, é perseguido, flash knock-up do Minerva. A CNB vai em direção à torre Tier 3, ela será destruída. A CNB quer o inibidor Super Minions e é mais base da Cade. Pode acabar até com o jogo, Tichinha, são 40 segundos pro Revolta voltar, o Takeshi 12, vão levar agora, vão de forma segura, levar o inibidor da rota inferior, colocar a pressão em duas rotas, vai voltar pra base, mas tem o jogo nas mãos, e o Barão nasce em 1 minuto e 18, pode ser aí o momento da CNB pra finalizar a partida. Grande jogada do time da CNB, começando com esse pick-off em cima do Takeshi, com essa jogada que eles criaram, com esse dive pra cima do Takeshi, consegue o abate em cima dele, e aí o Revolta vacila, fica muito à frente sozinho, é pego, então dois jogadores eliminados, dá o espaço que a CNB precisava para tirar três inibidor, tanto do topo quanto da rota superior, e pressão de mapa ainda melhor do que já tinha. A CNB quer jogar
para a última semana valendo a vaga na semifinal ainda. Precisa, né? Porque depois da primeira derrota, exato, agora precisa vencer isso aqui. Precisa é vencer ou vencer, empatar, garantir um pontinho pelo menos. E aí, claro, complicar a situação da Kate Stars, que tava vendo o jogo ok, começou bem, de repente ali fechar o 2-0, carimbar a vaga pra semi, mas não, a CNB está viva nessa partida. O problema pra CNB é que a CNB não depende mais dela. Mesmo empatando aqui, vai depender de um resultado ruim do time da Cade contra a Red. A Cade, mesmo empatando aqui, só depende dela pra se classificar. Exato, né? É preocupante isso para a CNB, evidentemente, né? Enquanto isso, o jogo aqui muito em aberto, apesar de tudo, está muito em aberto, mas a gente sente que é um momento melhor pra CNB. É, acho que o momento do Barão... Olha, o Revolta pode ser bem avançado. O momento do Barão vai ser muito importante agora. Qualquer um que sair um pouquinho à frente nessa luta pode levar a base, levar o jogo do adversário. Porém, aqui tem Super Minions chegando. O Revolta tá muito avançado, hein? Exato, tem que tomar cuidado ali que tem o golpe. Mas foi pra... Olha, o Revolta por aqui. Enquanto isso, a luta prossegue lá embaixo. Se não seguir, posiciona, que a atenção sendo utilizada. A luta acaba ficando boa já pro time da CNB, porque o Wons garante o primeiro abate no Yang. Cai na sequência agora o Zirig Doom. É a luta pra definir, de repente. O Takeshi ainda se defende, o Minerva com pouca vida. O Minerva pode voltar. Voltar pra base e utilizar o ultimate. TP do Lep no bot. E olha só o TP do Lep, é isso mesmo, Tichinha. Super Minion, são dois ajudando. Tá chegando o Super Minion na parte de cima também. São muitos. O time da Cade não consegue recuar. A primeira torre do Nexus já foi destruída. A segunda na sequência. A CNB vai pra garantir o pontinho. O Lep grita muito. A CNB acaba empatando a série. Um empate sofrido e muito comemorado pelo time da CNB. Numa partida eles conseguem uma grande virada, garantem um pontinho e a CNB ainda está viva na luta pela semifinal. Esse é o CBLOL mais disputado de todos os tempos. O que é isso, meu caro amigo? Vai ter na briga, na última semana, briga por liderança, briga por última vaga na semi, briga pra ver quem vai cair. Olha, esse CBLOL tá disputado. Semana que vem o CBLOL vai pegar fogo, Tomo. Fogo, Tomo. Todos os jogos valendo algo. Todos os jogos com a sua importância, valendo algo muito, muito grande para o futuro desses times do CBLOL. Que incrível, que incrível. Então, chegamos na última, né? Semana que vem, evidentemente, mas vamos chegar na última semana do CBLOL, valendo todas as partidas alguma coisa, cada um da sua forma. Mas impressionante, CNB, então, consegue empate na série. Vamos para os melhores momentos da partida. E olha, que jogo, porque aqui é Stars... Em algum momento do jogo ali, principalmente no mid-game, tinha o jogo nas mãos. Mas a CNB soube voltar. E eu disse que o jogo na mão era muito. Até o Lep começar a vencer aquele 1x1. Quando ele eliminou o Yang, trocou o Barão por inibidor, todas as lutas a partir dali foram na CNB, porque ele começou a aparecer muito forte nas lutas. Você percebe que o Yang, né, na última luta não durou nada. Ó. Temos o replay, Minerva pego. Esse momento era o momento do jogo da Cade. Eles pegam o Minerva e vão pro Barão. A Cade vai conseguir fazer esse Barão, não tinha ninguém ali pra roubar, a CNB vai atrapalhar bastante, então era o momento do jogo a favor do time da Cade, como você bem disse. Teleporte, rápida chamada, segura, a Cade consegue seus objetivos. E agora então que tem esse Barão, né, ele fica nas mãos da Cade Stars, e foi um bom Barão, porque eles ainda vão eliminar o Oz, até, eles até perdem o Yang, mas vão conseguir eliminação em cima do Oz, e o jogo prossegue. É a Cade que tá ditando o ritmo, e é bom lembrar, ainda não tinha caído inibidor da CNB. Uma grande luta, o CNB ainda parecia que ia levar melhor nessa luta, vai atrás, o Yang, olha o dano que o Yang toma do Lep, muito alto, o Lep ainda consegue cancelar as habilidades, causa bastante dano no Ezza, mas o dano do Ezza também rebatido é muito alto, o Takeshi vai conseguir um bom flash e eliminar o Oz, como você bem disse, mas o bônus do Barão era da Cade, a vantagem era da Cade, podiam pressionar o mapa, mas aí foi o começo do fim do time da Cade. Né, o Lep viu que causava muito dano em cima do Yang, falou, vou voltar, vou atrás, olha isso. Olha esse dano. Tinha 5 mil de ouro de vantagem aqui nesse momento da partida, e agora a última luta. E aí, o foco em cima do Tinoz, o Yang é derretido, o Yang não dura nada, enquanto o Lep tá lá, ó, recuperando vida, batendo, né, conseguindo ficar muito à frente, conseguindo ter essa